E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Estamos aqui com o jogo Sonic, edição de 20 anos de aniversário, onde na qual você consegue jogar com os dois Sonics, tanto o Sonic antigo quanto o Sonic novo. E bora lá pra essa aventura aí, vamos ver o que a gente consegue fazer nesse jogo aqui. Vamos com o Sonic novo primeiro. Vamos com o Sonic novo, vamos jogar nessa fase aqui, ó. E gol, começou! E aí, caraca, mano, eu viajava nesse jogo aqui. Eita porra, já fiz merda. Eu viajava nesse jogo aqui no Dreamcast, mas eu nunca tive Dreamcast. Então eu só ficava vendo os episódios do Mar Games. Caraca, mano, fiz merda aqui já. Ó, surfando, mano. Caraca, mano! Mano, eu pirava nessas paradinhas aqui com esses loops. Ó, tô mais rápido que o... Tô mais lento que o outro. Eita porra! Caraca, mano. Oh, Sonic é muito louco, cara. Quem nunca jogou Sonic tem que jogar Sonic, velho. Porra, o bagulho é old school total, mano. Ó, só se liga nessa imagem. Mergulhou na cachoeira, caímos no túnel. Agora é Hugo. Quem lembra do Hugo? Joguinho do Hugo. Eita combo. Caraca, tomara que esse vídeo fique bom. Mano, se liga nessa piranha gigante aí. Dei logo um combão. Aumentar essa velocidade. Galera, desculpa aí. Aqui, eu joguei só uma vez esse jogo. Então ainda não tem a manha legal. Ainda não tem a manha legal. E eu vou jogar nos dois modos pra vocês. Mas aí eu não vou saber se eu vou fazer um vídeo pra cada. Ou se vão ser dois vídeos. Mano, a fase tá muito bem feita. Às vezes eu me atrapalho um pouco falando com vocês jogando porque eu não tenho muita prática ainda. Subir aqui, plataforma. Cara, eu particularmente, eu curto o jogo nesse estilo assim de aventura e tal. E cara, Sonic é Sonic, né, velho? Tava na promoção na Steam, paguei 12 reais essa edição. Falei, mano, agora eu vou ter... Ó, baixei aqui. Agora eu vou ter Sonic, mano. Relembrar o tempo. E pivete. Cara, eu nunca sei qual poder usar, mano. Sempre me confundo aqui. Ixi, ó, super velocidade. Parece o Kaioken do Dragon Ball, velho. Olha. Muito rápido. Eu quase não tô conseguindo jogar essa porcaria aqui. Ixi, mandei um combom agora, ó. Ah, merda! Vacilei demais. Passamos, passamos. Vamos ver como conseguimos dessa vez. Aí sim, hein? Mas a gente já tinha conseguido o Rank S. Ah, Rank S! Boa! Vou jogar essa fase agora com o modo clássico. 1-2D. 2D, ver como é que é essa fase em 2D, pessoal. Se vocês que... Oh, caraca, mano! Que louca, velho! Caraca, mano! Sério, velho, Sonic é muito foda. Oh. Cara, os caras conseguiram deixar o jogo muito top. Só que... Porra, é que assim... É foda falar, porque se você não curtia o jogo, você não vai curtir, mas se você jogou Sonic na sua vida quando você era pequeno, puta, velho, vai pirar quando pegar esse jogo. Ô, oh, caí. Ô, oh, caraca. Oh.
próxima fase. Caraca, mano! Muito rápido. Quem fala que consegue jogar esse jogo tudo de uma vez é mentira, ou conhece muito bem a fase. Não tô nem conseguindo comentar sobre a fase com vocês, velho. Puta, caí no caranguejo ali, mano. Cara, é muito rápido. Olha só que irado. Agora tá devagarzinho, né? Perdi top speed. Ah, terminamos a fase. É isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, assistam os próximos. Abraço a todos vocês e tudo de melhor.